Rami, un día grande na caminda, conta-nos um pouco. Eu um dia roubo grande para Patrishi Sports, nós temos um ano trabalhando para GL, nós também launch um website novo, mas neto renda para o WAC, é só que também tem um overhaul roubo grande de website que nós estamos tendo, que já acaba tudo de teto, vai ter uma inovação nova para Aruba. Nós também move away for the ranking page para complete sports page, event page para nós deporte de corrimento. Para o que se trata a website, mas o que é atleta não por espera para o que se trata a website? A website também tem de todo, full schedule e full item também está available para dia. Em cada evento também, tour e tour carreira, não só informação também está a dentro, isso foi de ruta, para se tem shirt, se tem medalha, onde você paga, que hora, tour detalhes em chiquitos, se tem goodie bags, se tem door prizes. O resultado de passado, se você vai ver o recorde de passado, se você vai ver o portrait de passado. Nós também fazemos um co completo, se acaso também gente que manda ponta informação, também não pode reach e race organizers via de website. Isso também é um caminho de um one-stop-shop para o participante. Nós estamos mirando também, de maneira sempre, Patrishi Sports é atleta, tem highlight e de website, isso aqui também é o caso. Por pôr portrait, você também faz isso aqui, inclui com isso aqui também em grande onda? Sim, desde que o caso de website novo, está algo que o atleta está pedindo por bastante tempo, mas que cama meu portrait? Agora que não, nós temos um database também que pode handle isso aqui, mas nem roubo de nós fanáticos não para o WAC, o website que nós abrimos na 2018, começo de 2018, não está à espera que nós vai boom assim na pisada em corrimento. Desse website que o Robi Henrique está fanático de pisar o WAC, desse rato não tinha capacidade para handle o tráfico. Desse website novo sitting isso aí, então o atleta não manda nós não pode tratar, então o post não pode tratar de um profile, então o atleta tem submisso um profile, que não tinha resultado de 2018, 2019, 2020, vai adiante, não pode WAC no progresso, não pode canto, não pode WAC no progresso, não fanático, não pode WAC no progresso. É um caminho que pode ter informação, mas não pode ter uma mente que o atleta não tem um centro, caminho que não pode ter informação, e também que nós podemos feature nos atletas. Para o que trata de informação de organização na mesa, carreira, não, para tomar contato com o Patrishi também, tu sabe que vai ter um lugar de website também. Sim, então, aqui na nós temos mais um canal, me abri, ainda está mandando mensagem personal, ainda está mandando mensagem na companhia, Facebook, de todo o de caminho que approach-nos, e bedoel então que nós também temos um caminho central para estar aqui para passar. Então, hope mais me para nós também, para nós comunicar hope mais rápido com o participante na back, sobre any complaints, any conselho, any recomendação, para passar via de canal aqui. Então, nós podemos streamlinar em que também para empurrar a sua placa. No momento que a carreira termina, já acaba o website está registrado isso aqui ou vai durar um, dois dias? Eu bedoel então para nós fazer isso aqui de BIA, o resultado não está up, mas nem quando a gente acostumbra acaba de hire para Facebook, ou que o resultado não está updated de BIA para o website, então, anybody para buy o website, hire link, buy work no resultado de BIA, e tua informação lá vai updated não somente para a aqui, para de BIA também, se não há. Se não tem um evento de outro ano, com o seguinte ano, o evento do Rabri, então, assim, a gente vai para o WAC. Então, a gente vai para o evento, por exemplo, para o ataque, assim, na Hopi, com a gente vai registrar de viagem, assim, um commitment para o seguinte ano. Regulação não, também está escrito no website? Sim, é também Hopi importante para 2020, é parte de regulação, por sobre o ranking, está virando algo Hopi caiente, Hopi a gente está pagando tino na dia. Nós temos uma voz que você também, que nós temos uma explicação que está vindo também via de nos partners, né, incluindo o Tuning 7, para nos por explicar a tua gente como isso aqui também. Nós temos que simplificar, nós temos que ver um vídeo, caminhar com a tua gente para o WAC, break it down, stop it, make sure que nós temos que compreender onde, com o ranking que está traga. Também com a simples maneira como você vai ver, que você vai ter um câmbio, com o overall ranking que está traga, de muita e de adulto. Seguro, Patrishi, você tem algo mais que você deseja de agregar? Me cabeça danke na tua participante nan kuta sigi sostenernos kuta sigi participando nos deporte nos espera que saque um enhancement da tua beco ajuda motivar mais gente para participar mais gente para querer participar chega na meta nan e sigue motivar outra nan para também começar ou sigue dentro do deporte. Éxito de 2020 que não somente website, mas também que tu revenças. Hope danke pela oportunidade, danke.